E aí pessoal, tudo beleza? Aqui é o Lourenço e seguinte, hoje vamos fazer mais uma review, só que de uma caneca do Chase. Isso mesmo, uma caneca do Chase. Olha só, as orelhinhas dele bem detalhados, os olhos, as sobrancelhas, isso tá muito bem detalhado. Aqui tá escrito Paw Patrol, a cor. Olha só, aqui tudo é azul dentro. Eu ganhei essa caneca do Coelhinho da Páscoa. Seja uma boa criança para ganhar ovos de Páscoa do Coelhinho da Páscoa. Ah, e falando nisso, que fedor! Tá fedendo que tô sentindo vontade de tampar meu nariz. Essa caneca tava fedendo por causa desse remédio. Então deixa o like e se inscreve aí no canal, porque eu quero chegar muito a 1 milhão de inscritos e ganhar a placa de ouro do YouTube. E não esqueça de ativar o sininho. Muito obrigado e valeu!